Nih, aku panggil Evi. Ulesa meka. Ama ole, na mule bakir nane simsa. Awe Mefi, wa shuma kwa ipuna mpira 150. Awe Mefi. What? 150. Ndakwe, mama ule, na yo wine. Mwende, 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 ama ule, don't see ma ule ya panapa. Ya papa wa umisha kapo wa mbo kushupoi. Nimeedifia wa mbo. Ule nisongu shuwa pasi na mbusoje shiangu. Mbo umfoleke ni milo nipile kuhu. Na ine E50. Teo ni ngonda pira ya uvumulu wele wapalapala. Teo ni ngambi ya mapepo fasting and prazi. Ukubika mune fi nefi mutufia kwa lesa panto. Bye bye alibemu. Muimba katiku usanja na lesa. So imuwa nensu. Iwe. Mufuai le pa yo frizar. Não, você não. Não é para frizar. Eu não me queixo. Me queixo é um pepperoni. Deixa eu chamar a capolina, vou ali com ele, já. É, está a capolina, vou estar a capolina. Sala, vai se. Não me deixe achar, vai se. Eu. Sim, minha Martin, não foi na no custe aqui, ela cuja active. A campanha casi pa. A qualquer na na tua rovina, no moto que andi fim tia. Ngana este aqui, ela já tinha vaca de tirafiruto. O kunchi trafix ankale salinta quando vai passar como o cabaço que e não deve dar por tinha quatro amiga do chega por me via de banda para mim na mulher por na lesa não vou vou me chamar senta minha filha e só eu filho vou ir chega por deixa isso e mora para chop petita mo fui de ambeni quando ambeni quando isso por please não é neta ambeni quando ngamwa kumansha kesa na achei por isso eu fiz te quase tu perder isso tu acha também para tu atriz tá olhando para o lidi fumo o lidi e fiz te me gosta chama e se moro na rua com cumbi ela ainda não olha milu poxa ela não leva tocha o mal não vai perder a paz ima ambe no quando tá bico eu Kali ni swifte wote mwa kuweche, tamu de mwa kuweche bomba. Nini mieba, ambeni kwenda. Ngashia kuma na fili andere, ele mkale te mwa skese. Chile kali pechi, chile kali pa. Ndeko wa kuwe bomba. Chile kili mwa. Nani shumwa mshala kungo yi, wapati. Eee, ndache fina. Ndache fina. Mas mesmo,